Oi, Lazarinha, tudo bem com vocês? Tudo maravilhoso, tudo de bom. Como vocês verem no título do vídeo, hoje eu vou mostrar algumas coisas que vai ter na nossa casa da Barbie. Então vocês viram aí que a escada da piscina vai ser assim, a escada da piscina, muito fofa, né? E também a geladeira da nossa cozinha. Eu tô assim, fazendo assim pra não aparecer, porque logo depois desse estojo, passando na casa, tem a nossa casa da Barbie. Vocês estão vendo ali um negocinho assim? É, gente, porque ali está a nossa casa da Barbie. E aí, eu não quero mostrar aí, eu tô fazendo esse suspense, mas pra vocês não ficarem sem vídeo aqui no canal, porque eu tô fazendo coisas pra casa da Barbie, tô me dedicando mais pra ela, né? Agora nesses dias assim do que pro canal, por causa que eu quero terminar logo, pra depois a gente fazer o tour e a gente ter a novelinha em julho também, passar as férias com as babies também. E pra esse vídeo eu chamei a irmã mais velha, Manuela. Oi, gente, tudo bem com vocês? A mãe vai mostrar algumas coisas da casa da Barbie, umas comidinhas que eu sei que vocês gostam. Gente, como vocês sabem, casa da Barbie é tudo mini pra ser igual ela, né? E aí eu vou mostrar a escada da piscina e nossa geladeira. Mas se vocês gostam desse vídeo, deixando muito like nesse vídeo, se inscreve no canal pra te bater 200 inscritos, ativa os seus 300 inscritos, no caso, quase 100 inscritos, gente. No caso, gente, eu tô me errando todo, mas é 300 inscritos, é porque tem hora que eu erro. Ativa as notificações segunda com a sexta, às 6 horas da tarde. Sabe vídeo aqui, comenta que ideia de vídeo vocês gostam, se curtem, me segue no Instagram, eu vou deixar na descrição do vídeo pra vocês. Meli e Samara, tá bom? Um beijo, então bora lá pro vídeo. Gente, ó, vamos lá. Essa aqui é a nossa casa da Barbie. É muito fácil de fazer ela. Tá vendo, ó? É super... Ainda vou pintar ela, não vai ficar assim. Olha, ela fica assim, ó. Tá vendo? Ela não era pra estar com esse buraquinho, mas ficou assim. Mas se você quiser, você pode... Se ficar assim, igual o meu, você coloca mais um pedaço de papelão assim, que vai fechar e ainda vai ficar assim. Aí a nossa geladeira. A única parte que ficou sem esse negócio aqui, gente, foi a parte de cima do congelador, sabe? Que ficou sem, tipo, ai, ficou sem nada, sabe? Aí a parte da geladeira tá assim, ainda falta a gente colocar assim. Tá vendo, gente, como é que é a geladeira? Deixa eu ver, atrás ela não ficou muito bonitinha não, sabe? Mas eu enrolei ela toda com papel alumínio. Olha a frente da nossa... Olha, tá vendo a geladeira? Aí as comidinhas que vão ter nela no congelador. Eu coloquei esse açaí aqui, tá vendo? Dá pra parecer com açaí. Esse suquinho aqui de maracujá. Muito bom. Delicioso. Esse leite da Piracanjuba que eu me inspirei aqui é feito com caixa de leite, se vocês não sabem. Aí eu me inspirei nela. Pintei de branco e ela tá assim. Aí tem esse bolo, só torta de limão no caso, ovinhos fritos e uma manteiga assim, tá vendo? Ah, Samara, por que você não tá mostrando a casa? Porque, gente, se eu for mostrar, vocês vão ficar achar que a casa não tem quase nada. Porque a casa ainda falta bastante coisa pra terminar. Mas, gente, não. Hoje já dei um passo, fiz a mesa. Outro passo, terminei a geladeira. E ainda falta o passo de terminar a piscina. Fiz também algumas coisas. Vou ainda fazer talher. Ainda falta pia, a torneira pra nossa cozinha. Nossa cozinha não. Pro nosso banheiro. Mas tá perto de terminar. Vocês vão ver. Semana que vem, no caso, no próximo mês, já eu vou mostrar pra vocês. Eu prometo. Tá bom, gente? E se esperem aí que daqui a pouco a Samara Maia já tá. Eita, gente, dando spoiler ali, ó. A Samara Maeli vai mostrar pra vocês. Mas eu sei que vocês gostam de arrumação de vídeo. Arrumação não, de arrumando coisas. Então bora arrumar a geladeira da Barbie. Ó. Olha assim, vamos lá. Vamos colocar o nosso sorvete, que é a única coisa que tem no congelador. O bolo. Ai, gente, fica amassando, calma. O bolo. Vamos colocar aqui em cima. Ai, caiu, gente. Vou colocar embaixo. Olha, dando super certo, gente. Os ovos. Manteiga.
E as duas caixas eu vou deixar assim, olha, deitadinhas. Olha como é que ficou. Ah, Samara, você não vai colocar nada aqui. Ainda não sei, mas provavelmente eu vou colocar. Ainda tô vendo aqui vídeo de geladeira aqui no YouTube. Mas se vocês quiserem vídeos de eu colocando, arrumando as prateleiras aqui da geladeira, provavelmente não vai dar certo eu colocar a prateleira nas portas da nossa geladeira. Por quê? Porque, olha, tá vendo assim, ó, ela já é muito difícil de fechar. Imagine se colocar. Mas eu acho que, gente, acho que tem bastante coisa. Eu fiz 3 prateleiras pra nossa geladeira. Ainda vai ter nossa gaveta. Os ovos eu não pretendo não nem colocar, sabe? E eu acho que as prateleiras são mais para os ovos do que a gente dando spoiler ali. Meu Deus, dando spoiler. Isso, gente, é porque a Barbie, a gente faz assim, ó. Tá vendo, gente? Eu faço assim, aí aparece. Mas vocês não viram não, é só um negócio roxo ali. E aí, filha, você quer falar alguma coisa? Sim, eu acho, gente, para você aprender, a mãe vai deixar aqui na descrição do vídeo, quando ela for postar o vídeo, o canal onde ela aprendeu, no caso, onde ela aprendeu essa escada, e a geladeira era da mente dela, ela só ouviu como é que faz. Foi, gente, eu vi como é que faz a geladeira, mas a geladeira veio na minha mente, como que eu fazia, como é que eu deixava, mas essa escada aqui eu tive que pesquisar bastante. E eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o canal onde eu me inspirei, né, filha? Sim, gente, muita coisa aqui na nossa casinha da Barbie, a mãe se inspirou bastante. Até aquela roupinha da Barbie, ela se inspirou em alguém. Gente, a gente não dá pra deixar todo mundo, mas a mamãe vai deixar uns 2 canais de Barbie que ela ama muito, que faz várias comidinhas sortes. E se vocês precisarem por casinha da Barbie, tu vai aparecer um desses canais aí. Kay e Silly Kids e Jim Fodós, né, mamãe? Sim, gente. Kay e Silly Kids, que é um canal de coisas, vão pesquisar. Eu vou deixar aqui embaixo a descrição do vídeo, o canal. E Jim, que é Jim, que a gente faz essas coisas aí, For Dolls, que é pra Barbie. Dolls é pra Barbie, né? Pra criança. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo arrumando o cabelo da Manuela. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo arrumando a geladeirinha. Agora vamos fechar nossa geladeira, né, gente? Olha. Ah, daqui a pouco eu volto, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ah, e pra travar a geladeira, eu deixei um pouco da rebarba aqui, da onde eu cortei a porta. E ela fecha, segura muito. Tá lá dentro, dá pra ver, tá vendo, gente, a geladeira? Olha isso, que legal, gente, nosso bolo lá dentro, congelando. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem o tour pela nossa casa da Barbie, porque vocês estão merecendo bastante esses últimos dias. Tá tendo muita visualização. Muito obrigada de coração, muitos inscritos chegando. Se você caiu aqui de paraquedas, meu nome é Samara Maeli, da Samara. Faço vídeo de Barbie, de bonecas e várias coisas, né, filha? Sim, gente, eu sou uma das babies. Sim, ela é uma das babies. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal para bater 200 inscritos. Ativa as notificações segunda, quarta, sexta, às 6 horas da tarde. Sai o vídeo aqui. Comenta aqui da vocês gostam, vocês curtem. Me segue no Instagram, vou deixar na descrição do vídeo pra vocês. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Fica com Deus. Tchau!